Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Guilherme Felipe e hoje eu vim trazer um vídeo bem interessante para vocês que foi a respeito do meu intercâmbio em Taiwan. Então, bora comigo e vamos embarcar nessa jornada. Pessoal, beleza. Esse é um vídeo, né? Esse é um episódio que eu acho que merece um vídeo completo para explicar um pouco melhor e até mesmo fazer, vamos dizer assim, um pedido de desculpas, né? Porque eu acabei não fazendo a minha apresentação no Rotary, né? Quando eu vim, né? Quando eu voltei, quando eu terminei esse programa, né? Então, assim, eu gostaria de explicar aqui. Vamos dividir talvez em duas ou três partes, né? Mas o primeiro ponto eu gostaria de explicar o Rotary em si, né? Como que você faz daí a aplicação e talvez como foi o meu intercâmbio lá em Taiwan, né? Talvez até dá para abordar um pouco como que foi o final, a volta, né? Depois quando você volta, todo esse choque de novo cultural, não é tão grande, né? Quando você vai para um lugar que fala um dialeto diferente, as pessoas têm comportamentos diferentes, mas mesmo assim, depois que você volta de uma experiência como essa, você passa a enxergar alguns fatos da sua vida assim um pouco diferentes do que você estava acostumado a pensar. Mas vamos lá então. O que é o Rotary, assim? Não vou trazer conceitos e tudo mais, vou tentar fazer tudo de cabeça, porque eu acredito que seja esse o espírito, né? Mas o Rotary ele é uma instituição que busca ajudar a sociedade, né? Realizando alguns projetos, vamos supor assim, campanha de agasalhos, né? Enfim, campanha de arrecadação de alimentos, né? E ele é uma instituição mundial, né? Ela é internacional. Então, não existe só o Rotary aqui no Brasil, né? O Rotary, salvo engano, ele foi criado nos Estados Unidos, né? E já tem um bom tempo de existência, né? Ele é uma instituição de reuniões abertas, né? Então, você pode ir lá no Rotary, mesmo não sendo rotariano, assistir a reunião. E não tem problema nenhum, ninguém vai te barrar, é tranquilo, tá? É até interessante porque daí você conhece outras pessoas e às vezes você até acaba se associando e ajudando mais as pessoas, né? Ajudando mais o local aonde você mora. Eu me lembro que na época que eu estava fazendo, começando, né, o processo de seleção para o intercâmbio pelo Rotary, eles estavam votando um projeto aqui na minha cidade de implantar as placas nas ruas, porque aqui na cidade era muito pequena e não tinha placas indicando o nome das ruas. Então era muito difícil para quem era de fora chegar aqui, se localizar, né, nessas ruas. Naquela época não tinha Google Maps, né, que nem a gente tem hoje, um celular com internet e você já consegue se localizar em qualquer lugar, né? Por exemplo, a viagem que eu fiz para o Rio de Janeiro, eu achei incrível isso, porque eu lembro que meu pai, quando ele se planejava para fazer uma viagem para a Bahia, a gente costumava fazer essa viagem de carro, saindo do Paraná até a Bahia, porque o meu avô tinha um imóvel lá, hoje já não tem mais. E ele fazia todo o itinerário no mapa, olhando cidade por cidade que tinha que passar, e a gente dava um pulo ainda em Caldas Novas, porque tinha um tio nosso lá, que dava mais umas coordenadas e comentava qual que era o melhor caminho para poder chegar até Porto Seguro, na Bahia. Então, esse projeto que eles desenvolveram foi muito legal, muito bacana. Eu não cheguei a participar do projeto, mas foi muito bacana, sim. Eu acho que essa explicação toda, eu acho que permite você compreender melhor o que que é o Rotary Club, tá? Então, ele é uma instituição internacional. E aí, vamos para a questão, né, da seleção, né? O Rotary, ele tem por ser uma instituição internacional, ele tem esses programas de intercâmbio para estudantes. Então, a pessoa que está lá no ensino médio, ele pode participar desse intercâmbio, né? Tem alguns requisitos, salvo engano, a pessoa tem que ter boas notas, né? Ela vai passar por uma seleção, pelo menos no distrito 4630, que é aqui de Maringá, você precisa ter boas notas, você precisa passar por uma seleção. Na seleção, na data, quando eu fiz, a gente tinha que passar por uma entrevista, né? Então eram conhecimentos gerais, um associado, né? Um rotariano fez, foram dois rotarianos fizeram as minhas entrevistas, né? Então eles me perguntaram qual era a
população do Brasil, quais são as capitais de determinados estados, o que você diria a alguém no exterior a respeito do Brasil. São perguntas assim para determinar se você é uma pessoa que pode realmente representar o nosso país. Isso é muito bacana, essa preocupação do Rotary em selecionar pessoas assim, né? Dentro desse processo seletivo também, a gente tem uma prova escrita, salvo engano, era uma redação. Também temos uma prova escrita de inglês, né, para demonstrar a proficiência. E aí você também, depois que passa por essa seleção, né, a sua nota ela vai ser indicada lá no, a gente, eu lembro que foi num anfiteatro, alguma coisa assim, eu não lembro muito bem, mas ela é jogada num telão. E aí vão colocar todos os alunos assim em ordem por ordem, né, da nota, né? Então do maior para o menor. Quem ficou em primeiro lugar vai ter todas as opções de países disponíveis para aquele ano. Então, vamos supor, a pessoa quer ir para os Estados Unidos, quer ir para a Índia, quer ir para a Austrália. Se ela ficou em primeiro lugar, ela tem mais chances de escolher o país que ela queria. No meu caso, na época, eu não sabia falar inglês, né? O inglês que eu tinha era muito básico, era só o que eu aprendi no ensino fundamental, né? Nunca tinha feito nenhum curso de inglês, nenhum cursinho, nada. Enfim. Também não acho que eu era o melhor aluno, eu me dedicava bastante, eu era muito estudioso, mas ainda assim, tinha pessoas que estudavam em escolas particulares e que estudaram a vida inteira em escola particular, né? E acabaram tirando uma nota melhor do que a minha. Mas isso não me impediu de fazer o meu intercâmbio, né? Quando chegou na minha vez, eu não lembro, eu acho que eu era 17º, 16º, e eu queria ir para um país oriental. Meu foco era ir para o Japão. Eu queria ir para o Japão, eu adorava mangá, né? Eu assistia Naruto, né? Eu gostava de Dragon Ball Z, eu desenhava, né, esses personagens, eu gostava muito, muito mesmo. E na época não teve a opção Japão, né? Teve só a opção Taiwan. E a opção que sobrou para mim, não, eu digo assim num bom sentido, não entendam essa palavra como sobra, como se fosse algo ruim. Foi uma sobra muito boa, eu gostei muito dessa experiência. Era uma vaga, né, tinham 4 vagas para Taiwan naquele ano, e todas as pessoas antes de mim já tinham escolhido 3 vagas, e a quarta vaga, que foi bem no momento de eu escolher, ela não estava confirmada. Então, assim, eu ia ter que pagar muitas taxas para poder conseguir dar sequência, né, no, no, nessa seleção, correndo o risco de uma pessoa lá em Taiwan não confirmar a vaga para o Brasil e não vir para o Brasil, e eu, de fato, não consegui fazer o meu intercâmbio, né? Eu esqueci de explicar, mas como que funciona o intercâmbio? Vamos dizer assim. O intercâmbio é uma troca de pessoas de nacionalidades diferentes. Então, uma pessoa que está, por exemplo, lá em Taiwan, ela vem para cá e aí faz essa troca com uma pessoa que está no Brasil, vai para lá. E assim acontece com o Brasil entre outros países, como Estados Unidos, Austrália, né, Alemanha, França e tudo mais. E essa pessoa, quando ela vem para cá, ela fica na casa de um rotariano, né? Assim como a pessoa que está indo para lá fica também na casa de um rotariano. No meu caso foi assim. Eu fiquei na casa de uma família, a host family, né? Fiquei em duas host family durante 6 meses cada uma, né? Ou 5, 6 meses mais ou menos. Então é mais ou menos assim que funciona o intercâmbio. Mas voltando então na questão da seleção. Depois que eu tinha selecionado tudo, não tinha nada confirmado ainda, não sabia se eu ia conseguir a vaga ou não, mesmo assim eu coloquei fé ali e acabou dando certo. E eu precisei correr atrás de uma série de documentos, que eram os documentos relacionados à questão da saúde. A gente tem que apresentar, né, um laudo médico indicando que a pessoa está saudável, né, que tomou todas as vacinas e tudo mais. E ele tem que ser assinado por 2 ou 3 médicos, se não me engano. Já faz muito tempo isso. Mas eu corri atrás de tudo isso e deu muito trabalho, deu muito trabalho. Tinha médico que não queria assinar o documento porque queria ver todos os exames. E assim, na verdade, ali era só um checklist, né? E o cara não, de fato, ele não queria se dar o trabalho de colocar o nome dele ali. Eu acabei indo em médicos particulares que, de fato, pararam, leram o documento.
E aí entenderam o que eu estava precisando. Não precisava de tantos exames como aqueles lá, era só exames básicos mesmo. Pois bem, então é isso. É basicamente isso. Os custos na época, se eu não me engano, você tem para fazer a prova, você tem um custo de 100 dólares, né? Na época era em dólares, não sei como está hoje, né? Qualquer pessoa podia participar, desde que não tivesse mais de 18 anos. Qualquer pessoa, e que estivesse estudando no ensino médio ainda. Qualquer pessoa podia participar, né? Não precisava ser filho de rotariano nem nada, não tinha problema nenhum, desde que fosse lá e fizesse essa inscrição e passasse nos exames. Isso é o que acontece aqui no distrito de Maringá, né? Paraná. Não sei como que é de outros lugares, eu já ouvi falar que em São Paulo parece que é só por indicação, mas de fato eu não tenho certeza a respeito disso, não posso falar, não, seria só uma especulação mesmo, então, basicamente isso. Vamos lá. Aí, o intercâmbio em si. A questão do passaporte, eu lembro que na época eu mandei só os documentos para o consulado de Taiwan e eles fizeram o visto tranquilamente, não precisei ir lá presencialmente para poder emitir esse visto. Aí, com a minha irmã foi totalmente diferente. Ela teve que ir na Embaixada do México, porque ela foi para o México um ano depois de mim, né? Ela fez essa seleção também. E ela foi para o México, ela precisou ir na Embaixada, né? Não sei como que está hoje. Mas no meu caso foi assim, foi bem simples, bem tranquilo, me deu até um alívio quando chegou o passaporte aqui com o visto, né? E aí eu vi, olha, não tem para onde correr, eu vou ter que ir para lá mesmo, vou enfrentar esse desafio que eu coloquei a mim mesmo. Quando eu cheguei lá, eu vi que a minha família, ela me recebeu muito bem, foram muito atenciosos, a minha host mother, ela me ajudou bastante, tanto na questão da língua quanto na questão de me localizar lá. No meu intercâmbio, eu fui assim com o peito aberto, sabe? Olha, eu vou fazer de tudo aqui. Tudo que tiver disponível para ser feito, né? Para aprender de aula, eu vou fazer, né? Se não tiver que pagar ou se eu tiver que conversar com o professor, ele, né, me liberar as aulas, eu vou. E foi desse jeito que eu fiz as aulas. Lá eu consegui aulas de Kendo, então é um estilo de luta, salvo engano, japonês, né? Com aquela katana e tudo mais. Eu fiz durante um tempo. Eu fiz também aulas de pintura, né, que é o que se chama Sumiao, que é um estilo de pintura com um pincel, aqueles estilo chinês, sabe? Que é para você fazer aqueles ideogramas, né, tipo uma caligrafia chinesa. E a gente pintava com aquarela, né, nesses desenhos, né? Eu achava muito legal também. Daí era o meu interesse. Infelizmente, a bateria do meu microfone acabou, mas eu vou retomar o vídeo, tentar restabelecer a linha de raciocínio. Bom, eu estava falando então a respeito dos bonsais, né? Eu consegui um professor que me ensinasse essas técnicas, obviamente que no prazo de um ano não é possível você conseguir dominar todas as técnicas, mas minimamente ele conseguiu me dar os princípios gerais para eu poder entender como funciona e tudo mais. Posteriormente, aqui no Brasil, eu dei sequência em alguns estudos a respeito disso. Acredito que não mencionei também, a escola onde eu estudei lá era uma escola de design, né? E foi lá que eu conheci o professor Ma Lao Shi. Esse professor, ele me deu os princípios, os conceitos fundamentais do desenho, para que eu pudesse, desenhar rosto, né? Perfil de pessoas, enfim, com grafite e com carvão. Foram experiências muito boas, porque até aquele momento aqui no Brasil eu nunca tinha conseguido uma pessoa que me explicasse esses tipos de técnicas, né? E ele também me instigava bastante a continuar estudando, propondo novos exercícios, trazendo novos materiais, como por exemplo tipos de canetas coloridas que eles usavam lá para fazer os trabalhos de design. Outros materiais como alguns tipos de carvão diferente, com a densidade um diferente do outro, né? Então tudo isso foi fomentando. Por exemplo, a aquarela também, as aulas dele serviam como reforço com as aulas da outra professora, né, que eu fazia também de aquarela. Então isso me ajudou bastante, enriqueceu bastante a minha experiência e eu achei isso muito legal, muito bacana mesmo.
Também é uma coisa que eu acho que é interessante mencionar e que eventualmente alguém venha fazer isso pelo Rotary ou talvez por outra instituição e sabe que a instituição ela tem recursos financeiros para poder fazer isso, é você pedir para que eles custeiem os seus estudos de línguas. O que eu quero dizer com isso? Pelo Rotary, né, esse programa, nós tínhamos 6 meses de curso de mandarim. Era não era um intensivo, era uma coisa assim, semestral, semanal, era uma coisa semanal, e eram aulas semanais, e nessas aulas semanais a gente tinha alguns exercícios e tudo mais, e a gente fez dessa forma durante um semestre. Durante esse primeiro semestre também, como eu tinha mencionado, eu não tinha habilidade nenhuma no inglês, né? Eu só tinha um vocabulário assim muito pobre, que veio do ensino fundamental. E um pouco lá do ensino médio, mas eu nunca tinha feito um curso de línguas, sabe? E aí, por conta disso, eu tive que me virar nos 30 lá, entendeu? Eu tive que dar um jeito para poder conseguir me comunicar com as pessoas. Graças a Deus deu tudo certo, consegui me comunicar a princípio com as poucas palavras que eu tinha em inglês. As pessoas tinham bastante paciência para poder me entender também, eu também. Como eu havia falado, né? Eu estava assim com a mente aberta para poder ter qualquer experiência, né? E aí nesses 6 primeiros meses eu melhorei bastante o meu inglês e eu comecei a pensar assim: nossa, eu já estou aqui. Não é possível que eu vou voltar sem conseguir falar pelo menos assim o básico ou intermediário de mandarim, né? E aí eu tive a ideia de recorrer ao distrito do Rotary lá em Taiwan, na cidade onde eu estava, né, que era em Kaohsiung, e falar com eu falei com o presidente, se eu não me engano, da Sunrise. Não me lembro, não me recordo o nome da pessoa, infelizmente, poderia até mencionar aqui agora. E essa pessoa, ela falou para mim: olha, tudo bem, tudo tranquilo, a gente vai custear o seus estudos, pode voltar lá para a academia que nós vamos pagar. E eles realmente pagaram um semestre, e esse semestre foi, assim, muito puxado, porque era uma forma diferente, era um intensivo. Então, todos os dias nós tínhamos aulas de mandarim com dois professores diferentes. Isso foi fantástico, foi muito bom, né? Melhorou bastante a possibilidade de entender melhor a cultura, entender melhor as pessoas também com quem eu estava me comunicando, né? E isso, acho que não tem preço daí, né? Depois que você tem uma experiência como essa. Então, basicamente, foi essa minha experiência lá. Uma coisa que eu acho que vale a pena também mencionar, e durante o período desse intercâmbio, aconteceu, acho que em abril ou maio, né, de 2011, aquele tsunami no Japão. E uma das preocupações que nós tínhamos era justamente a questão da radiação, que começaram a ser aferidas lá em Taiwan. E essa era uma preocupação minha muito grande, porque eu, né, era questão de saúde e tudo mais, né? Muitos dos intercambistas voltaram nessa época, eu cheguei a marcar minha passagem também, né? E só que no dia, né, assim, no dia da data final que eu podia falar sim ou não mesmo, né, para eventualmente cancelar a passagem, eu conversei com meus pais, falei: olha, eu preciso terminar o que eu vim aqui, o que eu comecei aqui, então eu preciso terminar o intercâmbio. Eu só vou embora quando acabar o meu prazo aqui. E eu fiquei lá até o final, foi até, salvo engano, junho, né, ou até o final de julho, se eu não me engano. Fiquei lá e aproveitei todas as oportunidades que eu tive, e assim, acho que eu tive a sensação de missão cumprida, né? Então, só voltando à questão do curso, quem tiver a possibilidade, né, de solicitar isso, pedir, né, olha, por favor, eu preciso, né, eu quero aprender. Gente, é muito provável que eles custeiem, sim, porque como você está demonstrando interesse, eles não vão se negar. É muito difícil isso acontecer, tá? Bom, aí eu, só para finalizar esse vídeo, eu gostaria de mencionar também o pós, né, depois que eu cheguei aqui, né, no Brasil. Uma coisa muito interessante, né, para os intercambistas é que quando a gente sai daqui, a gente tem muitas experiências fora do país, né? Cada dia é uma coisa diferente, uma coisa nova, algo que você não conhecia ainda, né? Principalmente nos primeiros 3 meses, vamos supor assim, entendeu? É tudo novo, tudo diferente, né? Uma novidade sempre.
se você tiver a sorte também de ter uma família bacana, né, uma host family bem bacana, você vai poder agregar muito mais da cultura que você está tendo contato. E isso, eu digo que quando a gente volta para o país de origem, a gente percebe que muita coisa não mudou aqui. A gente acha que vai ser tudo diferente, a sua família já está. Mudou muita coisa em casa e tudo mais, e o estilo de vida, aquele ritmo de vida é o mesmo. Então, assim, isso é um pouco desconfortável no começo, quando você volta do intercâmbio. Pelo menos eu senti isso, não sei se outros amigos meus acabaram sentindo isso também, mas é uma situação. E, assim, voltando à questão, olha, se for para fazer intercâmbio, faça, porque isso vale muito a pena. No meu caso, quando eu voltei, nós tivemos uma reunião no Rotary lá em Maringá, né? Porque é o distrito ao qual eu sou vinculado, né? E lá em Maringá eu dei o meu depoimento, cheguei a falar sobre as minhas experiências. Não foi uma apresentação, né? Do que eu fiz lá em Taiwan, mas foi um breve relato, né? E eu mencionei que eu sabia um pouco de mandarim, sim, que eu gostaria de trabalhar e tal, parece que as coisas vão se encaixando e até mesmo assim, aparece uma oportunidade, você tem que estar preparado, né? Tinha uma pessoa na plateia e essa pessoa falou: olha, eu tenho um emprego para você, se você quiser vir aqui para Maringá, morar aqui em Maringá, pode vir, que a gente vai te contratar para trabalhar como tradutor. Eu nem acreditei, né? Já vi assim, não tinha dado 1 mês ou 2 meses que eu tinha voltado, eu já estava colhendo frutos desse programa que eu tinha participado. Então, assim, eu acho que vale muito a pena, né? Se você pode fazer esse investimento, seja de preferência na sua idade mais tenra, né? Lá para os seus 16, 17 anos, melhor, porque depois você vai colher muito mais frutos dessa experiência. Se você não conseguiu fazer nessa idade, não tem problema. Faz agora, faz quando você conseguir, entendeu? Porque hoje eu vejo a necessidade de eu ter que me manter fora do país sem a ajuda dos meus pais. E eu percebo que agora isso vai ser muito mais complicado, né? Por mais que eu tenha trabalhado durante um tempo guardado meu dinheiro, ainda assim eu vejo que eu vou sentir muita dificuldade lá para poder me sustentar, me manter e tudo mais. E possivelmente não descarto a possibilidade, eles já concordaram, de receber a ajuda dos meus pais novamente para isso. Eu, por enquanto, acredito que consigo fazer isso com minhas próprias pernas. Então é esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, pode entrar em contato comigo, vai ter meu contato aqui na descrição do vídeo, tá? Entra no meu site www.guilhermefelipe.com, lá você vai ter os meus contatos, vai ver as minhas publicações, tudo que eu tenho feito nos últimos meses, né? Porque o básico ali é para relatar a minha experiência na Rússia. Então, ali vai ter tudo explicadinho, né? Enfim, né? Então, apoie o canal, curte esse vídeo e, por favor, se inscreva no canal, tá bom? Um forte abraço, muito obrigado.